nadar e segurar o remo, sair navegando mar adentro. Jesus disse: pode ir que eu vou te encontrar do outro lado nesta viagem. O clima muda logo, vira o tempo. A leve brisa vira um forte vento e o chuvisco se transforma em temporal. E você perdida em alto mar, pra onde você olha você não vê ninguém, e as ondas ameaçam o seu barco. Nesta hora você grita: meu Deus, e agora o que é que eu faço? Mas Deus, que você deixou na praia te ver, ele nunca tira os olhos de você. Mesmo que não tenha barco, ele vai andando por cima das águas, só pra te surpreender e te lembrar. A ordem é chegar do outro lado, é vencer, vencer as tempestades, resistir às ondas que vierem. O seu barco não vai naufragar. É chegar do outro lado, é vencer, vencer as tempestades, resistir às ondas que vierem. O seu barco não vai naufragar. Pra onde você olha você não vê ninguém, e as ondas ameaçam o seu barco. Nesta hora você grita: meu Deus, e agora o que é que eu faço? Mas Deus, que você deixou na praia te ver, ele nunca tira os olhos de você. Mesmo que não tenha barco, ele vai andando por cima das águas, só pra te surpreender e te lembrar. A ordem é chegar do outro lado, é vencer, vencer as tempestades, resistir às ondas que vierem. O seu barco não vai naufragar. Tem é chegar do outro lado, é vencer, vencer as tempestades, resistir às ondas que vierem. O seu barco não vai naufragar. Essa é a ordem, é vencer, vencer as tempestades, resistir às ondas que vierem. O seu barco não vai naufragar. E disse Jesus: entrem no barco e atravessem para o outro lado. Portanto, quando ele ordena, até o mar obedece. É chegar do outro lado, é vencer, vencer as tempestades, resistir às ondas que vierem. O seu barco não vai naufragar. Eu profetizo, eu profetizo.